tomaram posse, né? Tomaram posse os novos conselheiros municipais de educação aqui em Presidente Dutra, em solenidade que contou com a presença do prefeito Raimundinho Audiolá, tomaram posse os novos conselheiros municipais de educação. E o evento aconteceu no auditório do Centro Administrativo. Confira. Nesta quinta-feira, 11, foi realizado no auditório da Prefeitura Municipal de Presidente Dutra a cerimônia de posse dos novos membros do Conselho Municipal de Educação. O evento contou com a participação do prefeito Raimundinho Audiolá, do secretário municipal de Educação Diego Mota Belém, do ex-secretário municipal de Educação Fernando Sereno, da presidente do Conselho Municipal de Educação Professora Maria Rita, do coordenador estadual da União Nacional dos Conselhos Municipais de Educação do Maranhão, professor Emerson Araújo, e demais presentes. O Conselho Municipal de Educação faz parte do sistema educacional do município. É um órgão de suma importância para as ações normativas, consultivas e deliberativas relacionadas à educação de Presidente Dutra. Tem o papel de acompanhar, observar e fiscalizar o que está acontecendo, a fim de dar legitimidade às ações que estão sendo propostas. Vários órgãos possuem representatividade dentro do Conselho Municipal de Educação, principalmente aqueles que estão inseridos no processo educacional. A presidente do Conselho Municipal de Educação, a professora Maria Rita, explica quem faz parte do Conselho. No Conselho Municipal de Educação, por exemplo, eu sou professora, eu fui votada por todos os conselheiros, professor, pai de aluno, diretor, tem um representante de diretor, tem um representante dos professores, tem um representante de aluno, tem um representante da sociedade civil. Assim, toda a sociedade é para fazer parte desse conselho, de um modo geral. Porque como é um órgão fiscalizador, todo mundo precisa estar à paz. Desse órgão, do Conselho Municipal de Educação. Então, a sociedade como um todo, a gente nomeia ou vota, é nomeado ou votado. No nosso caso, a gente fez uma aclamação para dar continuidade. O coordenador estadual da União Nacional dos Conselhos Municipais de Educação do Maranhão, professor Emerson Araújo, fala sobre o papel do Conselheiro Municipal de Educação. O Conselho Municipal de Educação é um órgão da gestão normativa da educação dos municípios. Então é um órgão importante, tem que estar presente na estrutura da educação, porque ele normatiza através do quê? Através de resoluções, através de pareceres. Então a educação não é só, por exemplo, é construir escolas ou contratar professores. Há também uma preocupação legal. E quem faz o quê? A legalidade no sistema municipal de educação é justamente o Conselho Municipal de Educação. Ainda, de acordo com o coordenador estadual da União Nacional dos Conselheiros Municipais de Educação do Maranhão, todos os municípios são obrigados a ter um conselho próprio e que os conselhos estão previstos em lei. Todos os municípios, está na Constituição, artigo 206, está na LDB, a Lei de Diretrizes e Bases, no artigo 14. Então, todos os municípios brasileiros que têm educação no seu município, é necessário ter esse órgão na estrutura da educação. Né? Então, os conselhos estão previstos em lei? Estão previstos em lei, na Constituição, na gestão democrática da educação e também na Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, que é a própria Constituição da Educação Brasileira. Muito bem, daí professor Emerson Araújo, um abraço aí para a moçada em Tuntum, né? O professor da coordenação, faz parte da coordenação estadual, mas a sede é na cidade de Tuntum. De lá, controla aí os 217 municípios que fazem parte do Conselho, né, estadual de educação.